Bora pra dentro do jogo, Barba. É Seba contra Reason, Chile contra Brasil. E nós estamos embaixo aqui olhando pra base dele, que eu falei primeiro, é o jogador chileno Seba, que joga de Zerg azul. E lá em cima à direita é Reason jogando de Zerg vermelho. Primeiro matchup espelhado da noite, primeiro Zerg contra Zerg da noite. E eu quero saber quais são as suas considerações iniciais. Pedro, a minha consideração inicial nesse jogo é minha preocupação com relação ao jogador Reason, que, como nós estamos acostumados, ele joga, tem uma economia muito forte, joga com uma economia muito forte, sempre bem ganancioso, principalmente nesse mapa que permite jogar dessa forma. Uhum. Tanto é que ele vai aqui à expansão primeiro, sem qualquer scout, e o jogador adversário já parte para um fosso de desova. Se bem que a agressão não vai acontecer, não vê como é que se vai desencadear isso depois. Mas é, tem essa preocupação com o jogador Reason. Expansão natural do Seba vai saindo agora, do Reason já foi colocado bem antes. Só que, se a gente for olhar aqui, falando em bem antes, Barba, olha esse fosso de desova ficando pronto. Exatamente. E Pedroca, o que vai acontecer é o seguinte, vai sair as rainhas antes do Seba, e aí ele vai ter injeção de larva antes que o Reason. Então ele acaba compensando esse atraso aqui na incubadora da expansão. Perfeito. Uma coisa acaba balanceando outra. Se a gente for comparar o tempo em que fica pronto ali, essa estratégia quando o cara vai com a incubadora primeiro ou o fosso desova primeiro, é realmente uma pequena diferença e vai depender de vários fatores. Quem chega primeiro, quem leva a vantagem econômica. Você tem uma preferência? Tem uma preferência com relação ao fosso desova primeiro, porque pode ficar mais fácil. Até pode decidir o jogo de segurar talvez um 10 pool, né, que é o 10 e o fosso de desova, ou até um 8, 6. Então tu acaba conseguindo se defender disso. Fazendo a estratégia do Reason fica complicado indo a expansão primeiro. Se bem que o mapa ele permite um pouco disso, justamente por ser bem longe. Mas olha aqui a defesa já acontecendo. O Reason vai se defendendo, o Seba inicia uma agressão com os Zergnídeos, não consegue causar danos aqui, o Reason teve tempo de se defender. Barba deu a letra, o mapa é grande e demoraram bastante para chegar aqui os Zergnídeos do Seba. Claro que o Seba não fez o queijão, foi... Não fez. Ele tentou de repente pegar alguma coisa ali que estivesse vacilando, uhum. Um outro Zergnídeo, só dois, né, ou também alguns Zangões. Mas o mais interessante aqui, Pedro, a diferença mesmo é na aceleração metabólica. O Reason vai poder abusar um pouquinho disso, porque ele vai ter antes a aceleração metabólica, inclusive o Ninja Tatubomba. Ele pode se jogar de forma bem agressiva. Aquela minha preocupação inicial em que ele jogaria de forma meio gananciosa, tá indo por água abaixo. Ele vai partir pra cima do adversário e vai aproveitar essa aceleração metabólica antes de que o Seba. Ninja Tatubomba ficando pronto na expansão natural. Zangões sem movimento aqui na linha de minérios. Barba, tem 18 Zergnídeos ficando prontos pro Reason e a aceleração metabólica vai praticamente casar com isso. Tem que ficar esperto ali o Seba, hein? Vamos contar quantos Zergnídeos o Seba tem. Total de 3 contra 22 do Reason. Contra 18, aliás. E já está sendo morfado ali os Tatubomba. Vai ficar difícil, vai ficar bem difícil. Mas o Seba ele tem consciência disso, do que está acontecendo. Apesar de não ser uma visão muito agradável. Vamos ver como é que ele se defende aqui. Seba vai fazendo 3 status bombas, precisa urgentemente se defender, posiciona bem as rainhas. A linha de minérios da expansão natural é o alvo do Reason. Se movimenta, separa um pouco as suas unidades aqui. O Seba vai separar alguns trabalhadores para não deixar o Reason causar tanto dano. O Reason consegue cercar os trabalhadores, explode o status bomba, leva as rainhas. Seba consegue encaixar alguns status bombas bem jogados e vai preservando os seus trabalhadores numa defesa absolutamente sensacional aqui do Seba. Para a quantidade de coisa que o Reason mandou, ele perdeu só 6 trabalhadores, Barba. Foi muito boa a defesa, ótima defesa do jogador Seba. O Reason foi de forma agressiva e agora ele vai precisar se defender, porque veio o contra-ataque. Veio o contra-ataque do Seba, 50 de suprimentos para ele contra um total de 47 do Reason. E isso é composto 17 de suprimentos de exército pro Seba contra apenas 10 do Reason. Só que o Reason tem 4 status bombas muito ameaçadores ali. Uma guerra de micro muito intensa, separa um Zergnídeo, vai tentar forçar uma explosão de status bomba. O Reason não vacila, vem mais 2 status bombas aqui para ele. Totalmente defendido contra a agressão do Seba, tá o jogador Reason. Enquanto se movimenta agora com 2 status bombas
O Seba agora vai preparar uma agressão. Vem aí o jogador azul. Separa dois status bombas. O Wilson também limpa os status bombas inimigos. E o Seba viu uma coisa muito triste, que é aqueles quatro status bombas muito interessados em dar um abraço nos ignídeos dele. Não permitiu, voltou aqui o jogador de cor azul. E Barba, por enquanto, em termos de trabalhadores, o Seba está um pouquinho atrás do Wilson. 42 para o jogador brasileiro, que está jogando de vermelho aqui, contra 38 do Seba, que está de azul. O Wilson estava ganhando tempo, na verdade, ali, porque a Lagarta Espinhosa não estava pronta, então ele precisava ganhar um tempo, conseguiu, e ele cancelou uma que ele estava fazendo ali para fazer a expansão. E não foi uma boa ideia, porque ele vai ter que cancelar a expansão, porque tem muitos Zergnidio ali. Fecha em volta da terceira incubadora do Wilson, vai forçar um cancelamento, não cancela, não cancelou. Barba! Não cancelou, Barba! E agora o que acontece? Agora o que acontece? O Seba vai lá e tira dele. Seba vai lá, fez a bagunça agora do jogador Wilson, perdeu dois status bombas, três agora, do jeito que não queria o jogador Wilson, desestabilizou ali o oponente, hein? Deu uma desestabilizada, mas o Wilson tem uma quantidade boa de unidades aqui pra lidar com o que tá acontecendo, mas perdeu 3 Satobomba pra 2. Não que vai fazer grande diferença. O grande problema é que agora o Seba inverteu o que estava acontecendo. O Wilson tava ganhando tempo, agora o Seba precisa ganhar tempo pra sair aquela incubadora e ele juntar, inclusive, mais exército pra defender o contra-ataque do Wilson, que vem forte. O Wilson tá preparando uma transição pra Mutaliscas, vem ficando pronto o pináculo dele, enquanto o contra-ataque de Zergnidius está presente na sua terceira base. Seba quer impedir a terceira do o Wilson quer impedir a terceira do Seba de ficar pronta, mas o Seba tem um monte de baratas ficando prontas aqui na sua base, elas saem das incubadoras. Não cancela, não também a terceira base, é a festa do esquecimento aqui hoje. As baratas vêm pra cima, Barba, ninguém quer saber de cancelar, Tatu Bomba perde uma oportunidade excelente ali. Nossa. Nossa, cara, ele chegou a dar uma esbarrou o ombro ali nos Zergnidius do Wilson, mas desencanou de explodir o jogador Seba. Olha aí, Barba. Agora vai ficar complicado, é o seguinte, porque o Wilson vai ter muito controle de mapa, essa terceira do Seba não vai sair. Se o Wilson tiver jogar um pouco de forma agressiva, ele consegue já impedir aquela terceira base, que ele já verificou aqui com o Suzerano muito bem posicionado. Olha a importância de ter um Suzerano bem posicionado ali, Pedro. Exatamente, cara, o Wilson controlando o timing certinho do Seba, não deixa o seu oponente encaixar uma terceira base, não tem nem condição, por exemplo, do Seba tentar distrair o Wilson para outro canto do mapa. O Wilson tem a confirmação ali se tem uma terceira base ou não, e vai ter aquele ponto gigante vermelho no meio do mapa para levar os seus Zergnidius ali e atacar o Seba. E uma das coisas fundamentais ali é que o Wilson agora tem Mutaliscas, quer dizer, o Seba nem pode se meter a ter um exército de muita mobilidade ali, porque o Wilson vai segurar qualquer coisa que vier mais rápido. Exatamente. Agora o Seba ele tem que ir pra uma troca de base. Ele tem que ir pra uma troca de base, tem que aproveitar a quantidade excessiva de barata, inclusive com os aprimoramentos de ataque e defesa, que vai durar muito mais contra essas Mutaliscas. Então ele vai conseguir quebrar o máximo possível de unidades do jogador Wilson. E vai ali, Pedro. Combate rolando, Barba, os Zergnidius encostam nas baratas, Mutaliscas atacam do ar sem possibilidade de respostas. As baratas vão tentando se manter ali, mas estão encurraladas, as mutas derrubam aos poucos, muitas unidades sendo pedidas para o Wilson, e o Seba simplesmente parou. As baratas estão ali inúteis, e podia estar atacando a incubadora, podia estar fazendo mais bagunça. O jogador de cor azul, Wilson com 102 suprimentos contra 80 do Seba, mantendo a pressão aqui o jogador brasileiro, enquanto as mutas perseguem ali o Suzerano, se movimenta o jogador Wilson atrás dos Suzeranos. Barba, uma situação tensa aqui, uma situação tensa para o jogador Seba. Wilson com o controle aéreo, com toda a superioridade aérea, e nesse meio tempo o Seba conseguiu ganhar um pouquinho de tempo, terceira base dele quase pronta. Conseguiu ganhar um pouquinho de tempo, mas foi um vacilo muito grande de ter ido ali para trás da linha de minério e ficar sem bater em qualquer coisa, né? Ficou parado as unidades, ele poderia ter matado pelo menos a incubadora, né? Já que vai perder todas as baratas, pelo menos leva alguma coisa junto. E não foi o que aconteceu. E agora ele não cancela a terceira base, ele não vai conseguir defender. Apesar de vir algumas hidras e as rainhas, o Wilson precisa forçar a quebra dessa base para justamente deixar sem chances o adversário. Porque ele se não movimenta, vai ter... o Wilson se movimenta bem aqui, forçando exatamente a movimentação do Seba, mas leva vantagem, Barba, dito e feito. Cai a terceira base. Isso, exatamente, agora ele não vai conseguir ter economia pra manter barata e hidra pra lidar, porque o Wilson já tá fazendo um montinho dele de barata, apesar da diferença de aprimoramentos, o Wilson tá juntando unidades. E com essas multas incontestáveis aqui,
vai ficar muito tranquilo na hora da reposição. Um total de 15 mutaliscas, Barba, você usou palavra-chave, elas não foram contestadas em nenhum momento. Coisa mais próxima de um contestamento a essas multas foi essa lagarta de esporos aqui, que levou 3 multas. Tá meio OP essa lagarta de esporos agora no HOTS, hein? Vou falar que ela tá dando tiro de bazuca ali. Ô, Barba, e nesse meio tempo, olha só, o Seba vai tentar se defender, mas as multas vão simplesmente atacar um pouquinho, voltam, atacam mais um pouquinho, mantém o Seba dentro de casa, o Wizon ali tranquilo, macroando, produzindo mais unidades. Ele precisa forçar o Wizon a voltar com essas multas, porque elas não vão parar nunca. Esse mapa, ele permite essa movimentação perfeita, né, de unidades aéreas. Ele consegue atacar com uma certa facilidade e de forma bem rápida a terceira, consegue atacar a expansão natural e qualquer coisa ele pode atacar a principal. Então ele tem que forçar o Wizon a voltar com essas multas para defender. E é exatamente o que ele tá fazendo aqui. Mas olha a quantidade de unidade que o Wizon já tem ali e tá separado as tropas do jogador Seba. O jogador Seba vem só agora com as hidraliscas dele, tem o 2-2 ali, entra em combate, barata com barata, não tem o resto do exército, o Seba precisa urgentemente reagrupar o exército dele, o Wizon vai se defendendo, lagartas espinhosas vão entrar em combate, se prepara agora pro grande engajamento, as baratas do Wizon colam nas unidades do jogador Seba, passa direto pelas baratas do Seba, o Wizon encosta nas hidras, e olha só, Barba, sem a desvantagem da distância, Seba dá GG! Vitória do jogador Brazuca! Jogão!